Lamborghini Huracan, eu vou pra vocês. A próxima geração do supercarro esportivo de motor V10, baseado na destreza e desempenho do Huracan Performante. Evo, dono de um V10 de 5.2 litros aspirado naturalmente, aprimorado para produzir maior potência e um som emocional e poderoso. É bem isso mesmo, gente, emocional. Já iremos escutar. O propulsor tem válvulas de admissão de titânio e sistema de escapamento leve e refinado. Vamos aos números? O Huracan Evo produz 640 HP a 8.000 rotações por minuto, com 61 kgfm de torque entregues a 6.500 rotações por minuto. Com um peso seco de 1.422 kg, o Huracan Evo atinge uma relação peso-potência de 2,22 kg por HP. Acelera de 0 a 100 km por hora em 2,9 segundos e de 0 a 200 em 9 segundos. A frenagem de 100 km a zero é alcançada em apenas 31,9 metros. Com uma velocidade máxima de mais de 325 km por hora. Quem já acompanha o canal sabe que eu já gravei um Evo num tom cinza, bem bonito também, mas este vermelho merecia ser mostrado para vocês. Para quem gosta de extravagância, né? Porque as rodas também são bem chamativas. Sabe o que é legal? Claro que uma parcela pequeníssima da população mundial pode ter um veículo como esse, mas é muito gostoso você poder contemplar, sabe? Admirar o carro.
é uma obra de arte. E esse é meu propósito aqui com vocês sempre, fazer vocês viajarem, seja no tempo, nas memórias, nos sonhos. E o mais importante, eu sempre digo que quem busca alcança, quem trabalha consegue. Mas ainda que a gente não alcance todos os nossos sonhos, o mais importante é a gente ser grato e abrir um sorriso, ser feliz pelo que nós temos e cuidar do que a gente tem. Ah, já ia me esquecendo, gente. O preço, vamos arredondar? 280 mil dólares. E aí, você tem cuidado do que você conquistou? Ou anda reclamando demais? Vamos repensar isso aí? Se você curtiu o conteúdo, compartilhe! Oi, tenho uma ótima novidade para você que é apaixonado pelo mercado imobiliário. Olha essas casas. Gente, é muito sonho. Vídeos novos estão de volta no canal de casas. Inscreva-se lá. Agora, se você é apaixonado pelos carros, tem mais vídeos aqui. Don't go.